mais velhas aí, né, as meninas que já estão há mais tempo, chamar a responsa, orientar o time. Ei, cadê a movimentação do lateral? Ei, bola lá dentro da área agora no escanteio, bola na curta. Orientar o time dentro de campo, né? Eu sou mais um do time, eu não sou a mais nem a menos, eu sou mais um. Cada um aqui tem a sua responsabilidade. A gente ganha e perde junto. Foi a primeira frase que a gente falou desde o primeiro jogo. Então, preciso que vocês se ajudem dentro de campo e que meninas, principalmente as mais velhas, comecem a chamar a responsa da organização da equipe. Deu pra entender? Sim. Beleza. Gente, vai entrar jogando Marcelo no gol. Valorizei mesmo o fato de estar no Morumbi, é uma realização do sonho da minha filha e num espaço tão importante, com um nome tão importante de peso como o Morumbi tem. Aí você percebe assim, as coisas estão acontecendo para ela, para mim, para mãe, para ela como sonho, né? Eu acho que o melhor significado de tudo é saber que lá na frente elas vão falar: minha mãe fez o que ela pôde, mesmo que não dê certo, né? Sim. Um dia minha mãe me ajudou, minha mãe me apoiou, ela estava sempre comigo, estava ajudando, e saber que pode contar. Que, sim. Por mais que seja difícil, que a gente sabe que é, sabe que pode contar. Sim. Né? E na verdade já deu certo, né? Já. Porque isso aqui já vai ficar marcado pro resto da vida delas. É. Como esporte, como realização de sonho, como consequência de resultados, né? De iniciou, né? Às vezes lá atrás numa escolinha de futebol, no caso da Clarinha, num parque, onde tinha uma quadra. É. E agora tá aqui no Morumbi. Tá no Morumbi jogando, né? Né? E a felicidade muito delas bom, não tem preço. Bom. É o melhor presente que a gente tem. É verdade. Né? Se tem pessoas que chegaram lá, por que que a gente não pode ser uma delas, né? Então a gente tem essa conversa sim, tem esse incentivo e tenta manter os pés no chão, mas sonhando alto.